Marcos, ele pergunta o seguinte: desde que tive tromboembolia pulmonar, junho de 2020 e Covid-19, provavelmente pelo Covid, né, Marcos? Em agosto de 2020, tenho quadro de asma controlado por remédios. Existe tratamento com vacina para o controle da asma pela rede pública? Poderia falar mais sobre esses linfócitos CD8, citotóxico CD4? Qual exame fazer? Atuação em nosso organismo? Como estimular eles de forma natural? Marcos, a gente não sabe se você está com algum problema realmente funcional do seu pulmão em termos de estrutura, né? Ou seja, o coronavírus entrou no seu pulmão, causou uma disfunção estrutural que evoluiu para um problema funcional. Então tem que ver isso. Se ele causou fibrose, porque a tromboembolia pulmonar não é brincadeira, né? Não é brincadeira. Então pode ter causado uma fibrose, uma bronquiectasia, algum problema mais complexo, né? Que realmente esteja causando esse processo inflamatório crônico e essas faltas de ar, esses broncoespasmos, né, que você está desenvolvendo. Agora, pode ser também que você tenha tido uma mudança do perfil imunológico, levando então você a desenvolver o chamado perfil T2, ou mais antigamente, na minha época, a gente conhecia só como perfil TH2, hoje, mais amplamente, é o perfil T2, que é o perfil alérgico, né? Perfil onde você tem a produção de interleucinas, que causa alergia, 4, 5 e 13, IgE, e assim vai. A produção do anticorpo IgE, mastócito, tudo mais. Então, assim, tem tratamento? Tem. Você pode. Primeiro você tem que saber realmente se você está com esse perfil, para você iniciar a vacina e se você teria positividade no teste alérgico, se depois do Covid-19 você ficou mais sensível a determinados alérgicos. Isso acontece muito com a gripe. O paciente que pega a gripe, depois da gripe, começa a desenvolver asma de origem alérgica. É muito comum a gente encontrar isso em pacientes que pegam a gripe não vacinados pela gripe, tá? E parece que isso está também acontecendo com o coronavírus. Pacientes que pegam o coronavírus acabam induzindo uma resposta, um perfil imunológico, alérgico e, consequentemente, acabam então desenvolvendo rinite, sinusite, asma, bronquite, urticária, dermatite atópica. Isso a gente está recebendo muito na Clínica Brasil Sem Alergia, né? Então precisamos realmente ver isso. Tem tratamento específico? Tem. Então tem que fazer um teste alérgico para ver se você tem positividade alérgica, tem que fazer uma prova de função pulmonar, tem que investigar melhor a morfologia do seu pulmão, ver como é que ele está, se ele tem alguma alteração estrutural importante. Iniciar medicamento, certamente, depois de fazer todos esses exames e também da avaliação minuciosa do médico, tá bom? Tudo isso é muito importante, tá bom? Aí você me pediu para falar sobre linfócito CD8 citotóxico. CD8 citotóxico é aquele linfócito que o nosso sistema imunitário adaptativo adquirido, ele produz, né, para se defender de infecções, né? E parece que o coronavírus, quando você pega o coronavírus ou toma a vacina do coronavírus, você acaba também estimulando tanto o linfócito TCD4, que é o linfócito T helper. CD4 é aquele que chama toda a imunidade, né? E organiza toda a imunidade. O paciente HIV tem problemão no CD4. Então, por que o paciente HIV acaba morrendo de infecções oportunistas? Porque o CD4, o HIV acaba atingindo o CD4 e não deixa todo o sistema imunológico ser chamado para combater aquela infecção oportunista. É como se você matasse os sentinelas da tua fortaleza, né? Todos os sentinelas mortos, aí você tem os invasores e os sentinelas não vão dar o sinal da invasão e vão invadir, vão destruir a sua citadela, né? Que nós somos uma fortaleza coberta por uma citadela de sentinelas, né? Então é isso aí. E o CD8 é o linfócito citotóxico que, de certa forma, produz citotoxinas para matar o vírus e bactérias, né? E a gente acaba produzindo linfócito CD4 de memória, linfócito CD8 de memória, linfócito B de memória, que produz anticorpos bloqueadores também de memória, tudo mais, tá bom? Eu espero ter te ajudado. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Atuação em nosso organismo, como estimular de forma natural. A forma natural é você se tratando, buscando vacinas, né? Vacinas imunizantes, gripe, pneumonia, pneumo 13, pneumo 23, tríplice bacteriana celular, hemófilos, fazendo os chamados imunonutrientes. Eu tenho um vídeo sobre imunonutrientes. Por favor, assista o nosso vídeo, tá? Vou pedir para o Daniel compartilhar com você, tá bom? Então tá tudo já explicadinho, tem muita informação no nosso site, é só dar uma pesquisada. Um abraço, obrigado!